Gente, pela abertura toda preta. Não sei se apareceu pra vocês, mas eu tava colocando a câmera aqui. E hoje eu vou mostrar a minha coleção de slime, gente. Muito grande. Primeiramente, eu vou perguntar a vocês se vocês quiserem começar pela pequena ou pela grande. Eu quero começar pela pequena, eu quero começar pela grande. Nós vamos começar pela pequena, certo? Essa daqui é slime normal, ó. E essa marca aqui é da Play-Doh, gente. Mas Play-Doh só faz massinha. Gente, sem ofender a massinha da Play-Doh. Play-Doh, ela vende muito mais massinha porque a massinha de lá é muito famosa, entendeu, gente? Mas eu vou mostrar o slime. Nossa, é muito melequento, gente. Olha. Ai, desculpa. Olha. Bastante melequento. Muito melequento. Bastante melequento. Bastante melequento. Bastante melequento. Bastante melequento. Muito melequento, gente. Vamos para o próximo slime, né? Acho que isso aqui é bastante melequento mesmo. Ó, quando eu vou fazer bolinho, ó. Deixa eu mostrar aqui. Eu vou fazer assim, ó, com o dedo. Olha, nem marca, fica todo coisado, ó. Nem marca, gente. Não marca. Foi a porta. E agora nós vamos ver a slime. Slime super stretch. Super stretch. Vamos ver como ela é. Eu acho que é a mesma textura desse slime. Não, gente, não é a mesma textura. Olha, gente, ela fica em quadradinho. Essa é mais dura do que essa daqui, olha, gente. Muito boa essa daqui, olha. Ó, deixa eu marcar um dedo. Não fica marcado, mas sobe bem rápido pra cima. Mas fica marcado, sério, gente. Muito bom, muito bom, muito bom. E esse brinquedo, aonde eu comprei, eu moro aqui em Santa Cruz, né, gente? E eu comprei em Rap. Eu não sei, mas é assim que eu falo em Rap, porque eu tinha morado em Campinas há muito tempo, assim, entendeu? Aí, gente. Bom, aí eu comprei esse slime. Aí eu meio que me acostumei com esse slime. Comprei ontem. Foi ontem. Então essa aqui a gente já foi. Pode soltar, por favor. Você quer fazer cocô? Vai no banheiro. A próxima é essa. De quadradinho, gente. Esse aqui é slime crackling. Uau! Olha, gente. Peraí que eu vou tirar do pote aqui pra mostrar pra vocês. Rápido. Olha, gente. Ele é verde e vem com várias bolhas. Gente, nossa, tô entendendo. Eu não tô entendendo. Sério. Ela parece verde, gente. Tem milhares de bolhas, mas ó, quando eu vou esticar, ó. Tá transparente. Eu dizer invisível. Ai, gente do céu, Que vídeo louco, né? Aqui, ó, deixa eu mostrar. Parece verme, gente. Parece que tá pegando verme. Primeira expressão que eu fiz quando eu peguei nesse slime, eu pensei, é verme, vai me comer. Eu vou pegar corona. Mas não é verme. Só para dizer que estou gravando isso dia 2 de janeiro de 2021. É 2 de janeiro? É 2 de janeiro. 2 de janeiro de 2021, gente. Que eu tô gravando esse vídeo. Porque se você tiver num dia assim, por exemplo,
22 de janeiro de 2023. Eu sei, mas não tem corona. Não tem corona. Mas tem aqui em 2021, filha. 2020 foi muito ruim. Vou provar esse slime. Nossa, tá muito nojento, sério. Muito nojento. Gente, olha. Tem essa daqui. Deixa eu ver um negócio aqui, gente. Peraí. Rapidão. Tô vendo. Oi! Gente, tá aqui, ó. Tem essa laranja. Gente, olha. É isso. Esse negócio tá muito. Eu acho que não dá pra ver vocês, mas tem uns linhas de slime, entendeu? Gente. Olha isso. Como eu não consegui tirar meu medo. Mas eu vou até brincar no pote. Sei que eu faço. Olha. Tá muito. Olha, gente. Tipo, vocês estão vendo agora as pequenas de slime. Velho do céu, isso é muito ruim que acontece. Não, esse slime aqui eu não gosto. Vamos para essa daqui. Tem essas duas, gente, mas eu vou mostrar essa primeiro. Que é a slime forme. Que, gente, ela é de bolinha de isopor, gente. Eu não sabia que slime forme era de isopor. Não sabia, de verdade. Gente, meu Deus do céu, gente. Esse slime tá fazendo um barulho, ó, quando eu toco na mão, ó. Eu não sei se vocês estão vendo, eu vou aproximar mais a câmera com vocês, ó. Ó, mas quando a gente toca, a gente fica com uma sensação de... vai ficar tudo prequento. Peraí que eu vou pegar um pedaço aqui, gente. Vou pegar esse pedaço aqui, gente. Fica melhor. Tô tocando no negócio. Porque, assim, quando a gente pega a slime toda, que o pote é desse tamanho, fica muito duro pra você mexer. Mas aí quando você pega um pedacinho, que é isso aqui, é um pedacinho, aí fica melhor do que ficar duro, né? Mas, gente, não suja a mão. Não suja, de verdade. Não suja a mão. Não suja. Sério, gente. Minha mão tá sequinha. Tá sequinha. Com certeza. Minha mão tá sequinha, gente. Sequinha. Vamos guardar. Vou mostrar. Super, hiper, mega, ultra, blaster. Último slime. Último slime, gente. E a slime super cloud, gente. Tem dois nomes aqui, ó. Dois nomes. Deixa eu abrir isso. Não. Ai, que preguiça. Gente, não é preguiça coisa nenhuma. É super macio. Moleque. Primeira vez que eu tô vendo essas texturas, gente. Por isso que eu tô assim. Olha, gente. Super macio. É super macio. Fica na sua mão. Fica. Mas é muito bom, gente. Super macio. Super macio. Super macio. Sério. Super macio. Gente do céu. Gente, super macio. Super macio, gente. Deixa eu pegar o slime tudo aqui pra vocês verem. Olha, gente. Muito super, ultra macio. Olha isso, gente. Olha. Olha, gente. Olha, vou pegar essa parte aqui, ó. Fica tudo sequinho, ó. Slime aqui, ó. Deixa eu mostrar.
Tá vendo que ela tá brilhando na luz? Porque ela é molhada, gente. Mas quando a gente estica, ela fica que nem quando você passa talco de bebê na sua criança, entendeu? Fica toda sequinha. Sério, mano, que mágica é essa? Velho, essa slime é muito boa, gente. Muito boa. Sério. Gente, eu quero me desculpar porque tá postando esse vídeo de meia-noite. Agora eu acho que já vai dar 3 de janeiro de 2020. Mas aí, né? Ainda não tem problema, né? A gente vai na vida. Então, gente, eu vou guardar aqui a slime. Ai, mulher. Sai do meu dedo. Tem que postar o vídeo ainda. Por favor, não fica negociando do meu dedo. Gente, depois de eu postar esse vídeo, vou mostrar a minha casinha, tá, gente? Sem edição nesse vídeo, viu, gente? Quem fazia a edição nos meus vídeos anteriores era a minha tia. Só que a minha tia não tá aqui agora, gente. Então, não vai dar pra fazer edição. Então, eu vou querer dizer aqui, ó. Um tchau pra vocês, pessoal. Ó. Tô me vendo por ali. Tchau pra vocês, pessoal. Por favor, gostem desse vídeo. Por favor, não. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau.